Ô, menino, segura! Segura, garoto, segura! Ô, galerinha, bom dia pra vocês, boa tarde, boa noite. Tamo junto e misturado, mais uma pescaria pra vocês. Olha aí, ó. Tô aqui, ó, andando aqui. O pasto aí, uma mata ali. Ó, deixa eu fazer assim pra vocês verem. Ver se vocês conseguem ver o corvo também lá. Bem no rumo do sol aqui, gente. Vai ser brabo. Vou olhar pra vocês aí. Beleza? Olha, ó. Vamos pescar aqui hoje, ó. Só o ouro. Pessoal, mais uma pescaria pra vocês aí. Muito tanque. Tamo junto e misturado. Valeu de vocês aí. E seja bem-vindo ao canal Altair Davi Pescaria é Toys. Beleza? Vamos pescar comigo, gente. Se nós pega uns peixes aqui pra nós fazer o frito. Granfino. Que costuma pegar. Vamos ver. Tá muito frio em Goiânia. Não tem jeito, né? Friozinho é bom demais. Só que os peixes não gostam, né? Então vamos ver se nós pegamos uns peixinhos. Vamos lá, pessoal, estamos chegando lá. Ah, moleque, foi pra jogar. Primeira jogada. Ó, primeira jogada já saiu um monstro. Eu tirei daqui, vou mostrar pra vocês. Deixa eu segurar direitinho. Aí, ó, pessoal. Primeira jogada já saiu um monstro. Vai pro frito. Ô, menino. Ah, moleque. Aí não, ó. 3 seguidos já, gente. Vem da hora do avião, ó. Ó, garoto. Ó, essa é maior. Essa é maior. Ô, menino. Só ouro. Não dá nem pra mostrar todos pra vocês não, gente. Peguei 4 peixes com uma isquinha só. Ô, menino. Deixa eu balar hoje. Oh. Que maravilha, viu, gente? Só o ourinho a pescaria hoje. Pessoal, depois vocês comentam lá. Vê se gosta de ver eu pescando esses peixinhos assim, ó. Lambarizinho. Ou aqueles peixes maior. Vocês comentam lá pra me ajudar eu decidir pra qual lado que eu vou. Beleza? Tamo junto e misturado. Ó. Pode brigar. Pode brigar que você é monstro. Pode brigar que você é monstro. Mais um. Ó, ó, ó. Vem cá, só. É bom demais pegar esse lambarizinho aqui, gente. Quem é fera pra pegar esse lambarizinho é o Vilmar, que é colega meu de pescaria. Ele é o rei da pataquinha, ó. Ó, garoto. Rapaz, tá saindo uns monstros, uns gigantes, viu? Até agora eu peguei 3 variedades de lambari, gente. Aí, ó. Mais uma. Ó, ó, ó. Vem cá, só. Vem cá. Não é grande não, mas é brabo. Pessoal, eu mudei a varinha aqui, ó. E o jeito de pescar. Vamos ver se vai dar certo desse jeito aqui. Ó, garoto. Vocês escutou o tapa aí? Moleque. Ó. Ó o tamanho do monstro. Parece que vai dar certo desse jeito aqui, pessoal. Ó. Vamos ver. Ó. Garoto. Só o ourinho, ó, desse jeito aqui, gente, ó. Ô, maravilha. É só mudar a traia.
Ô, moleque. Só o ourinho, gente, ó. Só o ourinho, ó o tamanho. Ó o tamanho. Aí, ó, pessoal, esse daqui vai pra todos vocês aí, ó. Aí, ó. Ó o tamanho do lambari. Ô, maravilha. Esse aqui é pra vocês, viu, gente? Ó. Ó, esse não é grande não, mas é saboroso. É só o ourinho, um lambarizinho desse aqui frito, gente, ó. Vocês estão ouvindo aí, pessoal? Tá aqui na árvore aqui. Tá aqui nessa árvore aqui, ó, mas eu não vejo não. Não sei nem o que que é. Opa. Pegou. Pegou. Pegou e o anzol pegou eu também aqui. Vamos lá, vamos tirar o peixe que é mais importante. Aí, ó, mais um, pessoal. Hoje tá fartura aqui hoje. Uai, pensei que era grande. Pesou. Pesou, foi pra você que era grandão, porque veio um pau junto. Um garrancho aqui que pesou só pra me assustar, ué. Ó, tá lá, só. Vai assustar outro. Ó, pegou. Ora, encaço. Mais um, gente, ó. Ó, moleque. Vem cá, é um atrás do outro, gente, ó. Ô, pescaria boa, gente. Pessoal, depois vocês comentam lá também, para me ajudar, qual tipo de imagem vocês preferem mais. Aqui eu ponho a câmera ali do lado, filmando eu e a pescaria aqui, ou essa aqui que eu ponho no boné. Qual que dá mais emoção para vocês aí? Vocês comentam lá para vocês me falar também, para me ajudar, gente. Ó, gente, ó, moleque. Olha, é grande, ó. Vem cá, olha o tamanho dele. Olha aí, ó, pessoal. A primeira varinha já deu resultado. Ainda tem um pedacinho de isca aqui, ó. Eu vou tentar com ele. Ó. Vem cá, ô. Pessoal, com esse daqui agora, ó, vamos encerrar a pescaria. Fazer aquele frito granfino de lambari hoje. Eu vou mostrar pra vocês aí a quantidade que eu peguei. Beleza? Tamo junto e misturado aí, gente, ó. Ô, menino, segura! Segura, garoto, segura! Vem cá, vem cá! Segura! Segura, garoto! Ah, moleque! Ah, moleque! Segura, menino! Segura! Galera! Só o ourinho, gente, ó! Ô, menino! Segura, só! Ô, monstro! Ah, garoto! Eita lasqueira, viu? Segura, segura, tá indo, gente, tá indo pra lá. Opa, vem cá, vem cá, ô, lasqueira. Escapou, gente, ó, escapou. Ô, meu Deus, arrebentou a linha, ó. Aí, ó, arrebentou a linha, pescando lambari com linha fina. Esse era monstro, gente.
Ô, maravilha. Pessoal, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Já que esse foi embora, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, os peixinhos que nós pegamos. Nós pegamos ou nós peguemos? Ó. Olha aí, pessoal. Só o ourinho, ó. Deixa eu pôr o celular ali que eu mostro melhor pra vocês. Ô, galerinha, olha aí. Olha que maravilha, ó. Olha. Só o ourinho, gente, ó. Oh, menino. Olha até que tá bonito. Agora vamos fazer aquele frito, né? Granfino. Pessoal, aqui é meio complicado pra mim fritar aqui, pra me lavar isso, porque o barrancão aqui é meio alto. Não tem como eu pegar água. Eu vou fazer ali na casa do Pipa ali, que é o que deixa eu pescar aqui no meia ponte. Beleza, eu vou fazer lá que ele aproveita e come também. Ele gosta mais do lambarizinho. Tamo junto e misturar, gente. Vamos lá. Ô, galerinha, aí, ó. Agora eu vou limpar eles aqui, ó. Pra fazer aquele frito granfino pra vocês aí, ó. Olha aí, que maravilha. Olha o tanto de lambari que saiu hoje. Só o ourinho, gente, ó. Ô, galerinha, ó. Vamos ver, ó. Menino, ó. Ô, maravilha. Opa, ó. Feijão tá bom, viu, Pipa? Ó. Ô, moleque. Ô, galerinha, ó. Olha aí. Que... Oh, caiu. Capuliu. Só o ourinho, gente, ó. Ô, maravilha, viu? Ô, galerinha, ó. Olha aí, ó. Ó, chega a tá quebrando. Olha que maravilha. O lambarizinho só, ó. Ó. Pessoal, muito tanque de vocês. Tamo junto e misturado. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Viu? Comenta lá se gostou ou não do lambarizinho frito. Da pega do lambari também. Tamo junto e misturado. Valeu, gente. E aí, cara? Quer um peixinho também? Ô, Pipa, ó o peixinho, ó. Ó o peixinho, ó. Como um peixinho pro pessoal ver, ó. Já tá prontinho. Já tá fritinho aí, ó. Pega aí, ó. Coisa boa. Aí, ó. Um lambarizinho frito na hora. Fala pra mim se tá bom ou não. Bom demais. Bom demais. Melhor é pegar ele, viu? É gostosinho, né, só? Gente, ele mora aqui na beira do rio. Gosta de pescar e não tem tempo, né? Não tem tempo não, só. Ó o segurança. Ó o segurança dele aí, ó. Né, Barão? Ó, vamos lá. Deixa eu virar a câmera aqui. Deixa eu virar aqui. Aí, pessoal, ó. Tamo junto e misturado aí, né, Pipa? Tamo aí, né? É, valeu. Obrigadão de vocês. Até a próxima. Se Deus quiser. E ele quer, né? Ele quer. Uma hora você vai lá no Rio do Peixe comigo? Ó, nós vai. Você vai mesmo? Vai, nós vai. Você já falou umas 3 vezes. Mas uma hora dá certo. Uma hora dá certo, né? Dá certo. Não, então beleza então. Então vamos comer um peixinho.